Bom dia a todos. É um prazer muito grande tê-los aqui hoje. Eu tinha aqui uma série de agradecimentos, mas efetivamente não estou a ver ainda as pessoas, elas ainda não chegaram. Portanto, vou agradecer à Câmara de Matosinhos, vejo aqui a Maria Geraldes, a ilustre presença. Queria também estender os meus agradecimentos aos convidados do painel que segue, Cidades em Movimento, Epicentros de Dinamismo, ao arquiteto Paulo Merlini pela inspiração que trouxe a este projeto. Quero também deixar um agradecimento especial à equipa Castro Group pelo seu incansável empenho e dedicação ao longo deste processo, bem como a todos os presentes neste dia tão especial para o SPARC. Hoje gostaria de vos contar uma história. A história do Smart Park Matosinhos, que abreviamos para SPARC. E esta é a história de como chegamos até aqui. Tudo começou em 2019, quando decidimos investir nesta zona de Lessa do Balio, percebendo o potencial de uma área até então esquecida. Entre a A4, aqui mesmo por trás de nós, os bairros residenciais e alguns espaços industriais. Nesse ano adquirimos cerca de 55 mil metros quadrados de terreno. Mais tarde, em 2022, compramos este ativo da antiga fábrica da Lactogal, com 20 mil metros quadrados de terreno, que somando ao que já tínhamos, prefaz 75 mil metros quadrados de área de intervenção. Começámos o desenvolvimento nesta zona com a promoção de um edifício de 15 mil metros quadrados, mesmo aqui nas minhas costas, desenvolvido à medida de um cliente específico. Nessa fase investimos também em infraestrutura, nomeadamente na construção de novos arruamentos para a melhoria da rede viária local, com uma ciclovia que atravessa estes novos empreendimentos. De seguida promovemos um outro edifício, que hoje alberga o supermercado Aldi, aqui mesmo ao nosso lado. E com estes dois projetos finalizados, avançamos então para o SPARC. Da área total de intervenção de 75 mil metros quadrados, restam ainda cerca de 10 mil metros quadrados para desenvolvimento futuro após consolidação de toda esta zona. Confesso que durante os meses que estivemos aqui em obra, na envolvente aqui deste lugar onde estamos hoje, desta fábrica, ao olhar para este terreno, eu pensava sempre, bom, em breve vamos ter que comprar este ativo, comprá-lo, demoli-lo e construir algo que seja moderno, algo que seja impactante, algo inovador. E essa era, efetivamente, a ideia inicial. No entanto, tudo mudou no dia da nossa primeira visita ao edifício central da fábrica, que vamos ter a oportunidade depois de visitar mais tarde. Ao entrar, fui surpreendido pela qualidade da estrutura, pela arquitetura única e, sobretudo, pela luz e energia que senti naquele espaço. As paredes todas grafitadas, a imponência do espaço, tudo isso fez-me perceber que este lugar merecia ser visto como com outros olhos, exigindo uma nova abordagem e uma visão que respeitasse a sua essência. Aí mudei completamente de perspectiva. O que inicialmente seria um ativo para demolir, rapidamente se tornou numa missão de preservação. Foi assim que nasceu a ideia de reabilitar este edifício, um espaço icónico e com profundo significado para a comunidade local. Com o objetivo de encontrar a melhor solução arquitetónica para adaptar os edifícios industriais pré-existentes aos novos usos, organizámos um concurso de ideias. Recebemos propostas excepcionais, contudo o projeto do arquiteto Paulo Merlini destacou-se, alinhando-se com os valores do Castro Group e com a nossa visão para o futuro deste espaço. O projeto privilegia a reabilitação do existente, enquanto a nova construção se integra de forma harmoniosa e sustentável. E assim nasceu o SPARC. O projeto vai muito além de uma reabilitação. Trata-se de uma requalificação de memórias,
um tributo à história local e, ao mesmo tempo, uma projeção clara de futuro. Estamos a transformar a antiga fábrica num espaço multifuncional, vibrante e inovador. Um verdadeiro centro de vida e de experiência para todos. O SPARC é um projeto com 27.200 metros quadrados de área total de construção, dos quais 11.500 são destinados a escritórios e 1.800 a comércio e serviços. O objetivo é criar um ecossistema onde trabalho, lazer e cultura se cruzam de forma harmoniosa. Estamos comprometidos em obter as certificações LEED e WELL, que garantirão que o edifício cumpre os mais elevados padrões de sustentabilidade e bem-estar. Além disso, é um orgulho afirmar que o SPARC será o primeiro projeto em Portugal certificado com Wired Score e Smart Score, que garante aos futuros ocupantes do edifício os melhores acessos a serviços de conectividade digital. Neste seguimento, somos também pioneiros na implementação do sistema de lajes Bubble Deck, que tiveram a oportunidade de ver à entrada, e que nos permite reduzir o uso de betão e aço, diminuindo a nossa pegada de carbono e, assim, o impacto ambiental desta construção. A nossa visão de sustentabilidade reflete também o conceito de sustentabilidade humana. O SPARC será um espaço onde a comunidade se conecta, se inspira e prospera. As praças abertas, os espaços de coworking e as zonas de lazer, juntamente com a integração da arte, são a nossa forma de dar vida a este compromisso. Este projeto é mais do que um edifício, é um marco para o futuro de Matosinhos, onde a inovação e a história coexistem. Estamos a criar um lugar onde a criatividade floresce e o bem-estar é promovido a cada detalhe. O SPARC será um espaço de conexão, inovação e sustentabilidade que promete redefinir o conceito de espaços multifuncionais. Espero que gostem. Muito obrigado a todos. Paulo é mais alto que eu, mas não muito. Eu queria só roubar um minuto para agradecer efetivamente ao Paulo Castro e ao Castro Grupo por investir, por acreditar na criação de experiência de cidade, naquilo que é o poder de regenerar e transformar cidades.
E agora cabe-me também o profundo entusiasmo de trazer alguém que viu, assistiu e sentiu o espírito e o ADN deste edifício e que iniciou um trabalho de reabilitação do mesmo, cumprindo a identidade que lá nela residia. Arquiteto Paulo, por favor. Bom dia, meu nome é Paulo Merlini, sou o sócio fundador do gabinete Paulo Merlini Architects, que se pauta por, desde sempre por uma visão muito clara de como deve ser a arquitetura. Para nós, sendo nós arquitetos e criadores de um mundo artificial e não natural, vemos os edifícios que devem funcionar mais como um organismo, como um elemento que faz parte de um ambiente que já pré-existente, tal como uma árvore, por exemplo, que purifica o ar, alberga a vida e retira os nutrientes da natureza, respeitando numa forma sinérgica. Também a nós nos parece que qualquer edifício que seja implementado na superfície do planeta Terra deverá cumprir estas premissas. É daí nossa vontade sempre garantir que, tentando cozer o máximo de informação que conseguimos de uma forma muito mais holística, mais do que olhar para a realidade só através dos binóculos da arquitetura, procuramos integrar o máximo de conhecimento possível para conseguirmos garantir estas peças cozidas com a realidade. Assim sendo, foi com grande entusiasmo que nós recebemos o convite para participar neste concurso de ideias pela Castro Group. Primeiro porque já vínhamos seguindo o trabalho da Castro e que nos sentíamos que nos alinhávamos com a visão, com esta visão de uma responsabilidade social, ambiental e cultural, que em tudo se parecia alinhar com a nossa visão base. O outro motivo que nos entusiasmou bastante relativamente a esta situação foi a altura em que se sucedeu este convite. Estávamos em pleno Covid-19 e a percepção sobre o que é que o espaço de trabalho seria ou poderia vir a ser estava posta em causa, porque pelo facto de nos termos que garantir este afastamento social imposto, e bem, não é? Teoricamente, pelo menos, fazia adivinhar que a relação com os edifícios de escritórios podia mudar, que as pessoas iriam continuar a querer trabalhar em casa, já não se iriam querer deslocar para os escritórios. Isso, um desafio desses, de criar um hub empresarial numa altura em que a percepção poderia ser que as pessoas iriam querer manter-se em suas casas ou numa dinâmica de trabalho completamente distinta, é para os arquitetos um entusiasmo enorme, porque é um desafio enorme. Assim sendo, nós... Eu aqui não consigo ver. Eu tenho um microfone. Tendo estas duas premissas em mente, viemos então visitar o local e deparamos-nos com este gigante adormecido, não é? Esta peça de arquitetura muitíssimo bem desenhada, e apercebemos que não podíamos tocar nela, não é? Porque isto, uma peça destas não pode ser mexida, na nossa opinião. Tem um poder icónico e até de memória cultural que deve ser mantida. Este edifício dos anos 60, uma das primeiras fábricas da Lactogal, que servia como reservatório e também de produção, e percebemos que essa seria uma das primeiras premissas. Acontece que este terreno, e uma das premissas do concurso, era, tínhamos aqui 10 mil metros quadrados de massa construída, mas a intenção era incrementar 8 mil metros quadrados ao empreendimento, para tirar o máximo de rentabilidade possível e para criar a tal hub empresarial. E nós pensamos, como é que nós vamos colocar 8 mil metros quadrados aqui sem destruir a estética e a presença deste edifício? Reparamos, havia ali uma pequena garagem de acesso que claramente tinha sido aplicada depois, então nós propusemos a demolição dessa zona aí atrás, mas mantivemos a peça na sua íntegra.
Se nós não podemos mexer no edifício, pensamos nós, onde é que nós podemos, para onde é que nós podemos olhar? Para a envolvente, para o terreno adjacente à fábrica. Uma das características desta fábrica é que tinha uma entrada aqui à cota do nível onde estamos e tinha uma entrada à cota das lajes superiores do edifício onde nos encontramos agora, na parte poente. Nós pensamos que o que podemos fazer é, eventualmente, fazer a remoção desta terra, tentando fazer o aproveitamento possível para se manter aqui no local e não andar com deslocações para aumentar a pegada carbónica. E vamos tentar utilizá-lo aqui dentro do possível. Ao fazê-lo, ganhamos aqui uma área onde podemos aplicar os 8 mil metros quadrados, então espalhamos-los aqui ao nível do piso zero e soltamos a peça, mantendo a memória cultural e a estética original do edifício. Distribuímos de forma a podermos criar uma série de vias e uma série de praças que mimetizam a distribuição urbana de uma cidade, no sentido de cozer mais a nossa intervenção com a cidade em si. Sabemos também uma das preocupações da Castro, esta ideia de, se vamos intervir, é para criar um edifício que funcione, mas que esteja, que dê também alguma coisa à cidade. Então nós queríamos também aqui dar algo à cidade. Conseguindo criar praças e sensações de estadia que poderiam eventualmente ser inclusivamente entregues às pessoas, ao cidadão comum, ou então uma questão de gestão privada, podia ficar só de acesso aqui aos escritórios. Mas pelo menos nós quisemos propor esta possibilidade de dar essa mais-valia. Uma das coisas que nós nos apercebemos, naturalmente, esta via aqui que tinha sido aberta, entretanto, e construída também pela Castro, para alimentar o edifício que tem aqui nas minhas costas. Ao fazê-lo, nós, em primeira instância, o terreno encontrava-se a uma cota para aí 5 metros acima dessa via. Nós pensamos que, se vamos desenhar a cidade, temos que desenhar alçado para a cidade também. Ao fazê-lo e ao colocar, por exemplo, este volume aqui, nós potenciaríamos a relação com a cidade, valorizando tanto o imóvel como a cidade em si. Criamos aqui, permitiríamos também a entrada ao edifício, a partir da cidade, e assumimos aqui uma via um bocado mais clara de acesso aqui ao alçado que nos pareceu o alçado mais interessante, que é este alçado nascente. Propomos a implantação de alguns comércios nesta zona de cá, porque assim permitiria, mais uma vez, colocar aqui uma série de serviços que apoiam um hub desta dimensão. Estes comércios, portanto, poderiam alimentar a cidade. Podemos ter aqui um cabeleireiro, pode-se ter uma hamburgueria, qualquer coisa. Porque esta zona, a freguesia de Lessa do Balio, tem-se vindo a definir como uma zona industrial em potência para de apoio à cidade do Porto. Continua a ser muito habitacional, mas tem também agora uma vertente industrial bastante grande, mas os serviços, não há aqui muitos serviços de apoio às pessoas que para aqui se deslocam. Então nós achamos que era uma boa possibilidade dar isso às pessoas, mais uma vez procurando desenhar a cidade e alimentando também aqui a nossa intervenção e a nossa proposta. Propomos aqui uma zona de esplanada, eventualmente poderia surgir ali um restaurante. Toda o restante área seria para o incremento dos escritórios, que se vão manter na fábrica principal, no armazém e depois nestes elementos cá em baixo. Um escritório tem que ter uma cobertura. Então nós pensamos, se tem que ter uma cobertura e se esta cobertura vai estar ao nível zero daquela nave que Paulo Castro falava há pouco, que é incrível e que tem uma presença muito forte, nós pensamos, a cobertura estará ao mesmo nível desta nave. Se assim é, vamos tirar partido dela e vamos criar aqui um género de um parque urbano suspenso, um pomar, como quiserem chamar. Este aqui é trabalho dos Hollande, dos paisagistas, que fizeram um belíssimo trabalho para resolver esta situação. Mas o que nós queríamos propor como ideia base era um conjunto de praças, um conjunto de vivências
que tínhamos no home office, que era a possibilidade de poder descer cá abaixo e passear um bocadinho no jardim, brincar com os nossos filhos, para quem tem filhos, ter essas experiências mais de vida que estavam a agarrar as pessoas ao ambiente mais de casa. Nós pensamos, vamos tentar dar isso também às pessoas para tentar puxá-las para cá e criar este ambiente natural que é sempre favorável ao nosso bem-estar. Criamos, este é o aspecto que se propõe neste momento, com o trabalho dos paisagistas, uma série de praças, uma série de ambientes, zonas de estadia, podemos fazer um jogging se quisermos, podemos fazer um yoga, podemos só almoçar, como quisermos. Era isto que nós queríamos dar. E ao fazê-lo, potenciávamos mais uma vez este edifício com esta carga enorme e que devia ser mantida, claramente. Atrás temos um armazém. O armazém parece-nos ter uma traça interessante, excluindo aqui este canto de cá, que nos parecia desorganizado. Propusemos manter a silhueta do que nos parecia bem e fazer uma extensão, uniformizando o edifício. E conseguimos criar, neste caso, um espaço com, neste caso, um pé direito duplo, com uma relação direta com a natureza. E, porque essa também foi uma das intenções do projeto. Também sabemos que é do interesse de todos e está alinhado com as premissas da Caixa, ter espaços que permitam flexibilidade. Ou seja, nós na fábrica vamos ter um tipo de ambiente, um tipo de escritório, aqui teríamos um outro tipo de ambiente e um tipo de escritório. Queríamos dar o máximo de flexibilidade, o máximo de ambientes possíveis e de relações com este grande parque, este grande jardim central, como lhe quiserem chamar. Precisávamos de entrar na fábrica. Como tínhamos feito a retirada daquela terra, nós propusemos que a entrada fosse feita aqui a sul, a partir desta via principal. Para isso, propusemos a demolição de uma parte da fachada e a criação desta escadaria, que pretende funcionar não só como uma escadaria, mas também como um auditório, onde será possível, eventualmente, fazer um evento, uma pequena peça de teatro que aconteça cá embaixo, as pessoas estão ali sentadas, ou então, se quiserem só almoçar, tomar um café, uma conversa informal, podem usar esta zona que nos parece muito interessante. Obrigados pelo edifício, mas ainda assim com uma relação com o exterior. Mas mais importante que isso, esta tal nave central que Paulo Castro falava, quando nós cá viemos, o impacto da nave foi brutal. Ainda por cima nós entramos aqui por uma zona mais escura e quando chegámos lá acima levámos com aquela luz natural, parecia que estávamos no exterior. Isso também definiu a nossa intervenção. Logo à partida, nós temos que criar um edifício onde se pareça que se está lá fora, mas ao mesmo tempo que se está cá dentro, vamos tentar cozer as duas realidades, que isso é o que faz sentido para nós. Mais uma vez alinhado com a nossa visão de tentar fundir a arquitetura, o mundo natural, pelo menos nessa frente. Ao entrar por baixo, o que fazemos é reforçamos esta força diagonal que o espaço tem. Quando vocês lá chegarem vão perceber isso, que é o que acontece numa catedral. Quando entramos numa catedral, a nossa visão segue logo na diagonal. Não é para cima, não é em frente, é na diagonal. E é isto que nós queríamos potenciar. Não queríamos deixar o espaço central vazio, queríamos também potencial em termos de comerciais, digamos, comerciais mais que comerciais, económicos, porque se tivéssemos um espaço vazio, sem nenhuma função, não estávamos a usufruir do potencial máximo em termos de capacidade construtiva. Então nós propomos criar uma série de lajes escalonadas que podem ser subidas e que reforçam mais uma vez esta força diagonal do espaço, mas que podem ser usadas por baixo. Há uma série de escritórios e de funções por baixo que estão a ser utilizadas. Ou seja, 50% do espaço vazio é utilizado, 50% continua vazio para manter a leitura espacial que se vai sentir quando vocês se deslocarem ali à nave central. Aqui fazemos o acesso, esta é a zona de acesso a essa tal escadaria, cá em baixo. Aqui percebe-se com mais clareza a nossa intenção de ir subindo por esta laje escalonada e aqui de uma forma ainda mais franca. Pensámos que isto podia ser um espaço de trabalho mais informal, que permitisse mais uma dinâmica, além das dos escritórios que viram há pouco e que vão ver a seguir.
aqui neste ambiente de co-work, como podem ver, isto no sentido contrário, a entrada ficaria lá embaixo e a vegetação sempre a procurar acompanhar e, como podem ver, a luz natural efetivamente é melhor do que aqui está e nós queríamos mantê-la. Depois, em termos de circulações, propusemos aqui este O de circulação, que faz uma relação direta com a zona de co-work central e da nave central e, ao mesmo tempo, distribui para estas linhas de escritórios envolvente, que pode ser, mais uma vez, subdividida em vários escritórios, só num, dependendo das necessidades e do que o utilizador vier a necessitar. Mais uma vez, a vontade de flexibilidade espacial se mantinha aqui, e aqui tentamos agarrar e dar mais um tipo de espaço para quem quisesse usufruir. Há um segundo nível disto, isto desloca-se em dois níveis, respeitando a estrutura original, e cria sensações espaciais mais de open space, se for essa a vontade, ou isto é um exemplo do que poderá eventualmente vir a ser. Depois temos a torre, que era o reservatório, onde se guardava o leite, e eventualmente a água, penso eu, e pareceu-nos claro que o que faria sentido era fazer uma divisão e transformar isto numa torre de escritórios que, mais uma vez, tanto pode ser usada por piso, por empresas independentes, ou que pudesse ser adquirida por uma só empresa, se quisessem criar um marco mais institucional para a sua marca. E pronto, e em termos de explicação é isto, foi isto que nos levou a criar. Quero-vos agradecer a possibilidade de explicar aqui o projeto. Muito obrigado. Parece que afinal é a minha vez outra vez. Não estava. Vou só chamar a nossa arquiteta Maria. Está bem? Queremos ouvir. Obrigada. Calhou-me a mim dar um bocadinho a voz do ponto de vista de quem vai operar o edifício. Quando nós pensamos em projetos de escritórios, a estratégia do mixed use tem um papel determinante no sucesso do empreendimento, sobretudo em projetos como o Spark, que aproveitam áreas do território que estão em espera e que procuram criar novas centralidades. Aqui a zona industrial de Leça já existe há vários anos e tem imensas empresas a operar no local. Apesar do tecido empresarial já instalado e da vizinhança residencial na envolvente próxima, a oferta existente ao nível das amenities ainda é muito dispersa e pouco desenvolvida, como o Paulo estava a dizer há pouco. Portanto, quando pensamos neste projeto de reabilitação, tivemos que pensar não só nos escritórios, mas também num conjunto de serviços de apoio que pudessem servir a comunidade do Spark, mas também a comunidade local. A integração desses espaços comerciais cria uma oferta complementar e que tem o potencial de transformar o território, porque promove essas ligações entre o que se passa dentro do empreendimento e os vizinhos à nossa volta. E essa articulação de usos complementares aumenta também a resiliência do projeto, dando-lhe flexibilidade e uma maior capacidade de adaptação no futuro, consoante depois o desenvolvimento económico e as necessidades do mercado. Por outro lado, o empreendimento cria também a própria procura e oferta. Cria uma experiência 360 para os seus ocupantes, que promove o bem-estar através de um melhor equilíbrio entre o trabalho e o lazer. A flexibilidade é um dos princípios do projeto desde o início e é nesse espírito que nós estamos a desenvolver uma marca própria do grupo para escritórios flexíveis que irá integrar aqui o empreendimento.
e que está também associada depois àquele espaço central. Além disso, pensando na experiência dos nossos futuros ocupantes, o SPARC irá integrar também um ginásio, um espaço de ginásio, que é uma marca própria do grupo, que tem um conceito muito alinhado com os valores de sustentabilidade e inovação do projeto. Apostando na inovação para melhorar a eficiência do empreendimento e a experiência de quem o ocupa, o SPARC terá uma aplicação móvel que combina a gestão de operações e manutenções. É uma aplicação que está associada também à certificação Smart Score e que vai mais além do simples tenant engagement. O nosso objetivo é que esta aplicação possa suportar uma gestão eficiente e sustentável, não só do nosso empreendimento, mas também ao nível do portfólio do Castro Grupo. Do ponto de vista do utilizador, a aplicação oferece uma maior comodidade na forma como o utilizador interage com o seu espaço de trabalho. Na verdade, nós podemos organizar, através da aplicação, organizar todas as comodidades do dia-a-dia, ainda sem sair de casa. A aplicação irá abranger todos os espaços comuns e os nossos inquilinos terão a opção de integrar os seus próprios espaços no software, e beneficiando assim desta gestão eficiente do seu próprio escritório. No final, a informação de performance do edifício e desses espaços que forem integrados pode depois ser disponibilizada aos nossos inquilinos para o seu reporte de ESG, que cada vez mais começa a ser uma preocupação das empresas que nos procuram. Muito obrigada. Acho que foram um momento interessante, tivemos um bocadinho de contato com aquilo que é a primeira pele deste edifício, de um ponto de vista conceptual, de um ponto de vista de ideia, de valor e de acreditar. E agora gostaria de vos convidar a todos para uma visita à obra, por dentro da obra, para tentarmos perceber um bocadinho, reimaginar como será a experiência de cidade no próximo maio de 25.